Muito bom, gente. Então vamos lá. Né? É, com o coração bem vermelho, a pele bem bronzeada, como a nossa raça Senepol, e falar um pouquinho né da origem da introdução do Senepol aqui no Brasil e o início da raça, como é que isso tudo aconteceu. Né? Como nós, criadores, é, sabemos muito bem. A raça nasceu aonde, gente? Vamos lá. San? San Croá. Né? San Croá. Vocês sabem o que significa San Croá? Santa Cruz. Olha só. Uma das ilhas virgens americanas. Né? E quando eu estive lá na Bolívia, exatamente em Santa Cruz de la Sierra, né? hablei com... Aos nossos irmãos lá e falando, poxa, tem tudo a ver o Senepol com Santa Cruz, porque nasceu na ilha de San Croá, que significa Santa Cruz. É? Então, assim, a gente começa exatamente nesse clima bacana, falando sobre, sobre a raça tal, e vamos falar um pouquinho. Né? 22 anos de Senepol no Brasil. 22 anos. Assim, um, um, a data histórica para a gente poder falar que o Senepol chegou no Brasil. Sabemos que ele chegou antes através do Sêmen, né? e eu vou contar um pouquinho dessa história para vocês. Como é que foi essa história do Senepol no Brasil? Tá? A origem da raça. Está aí. A nossa, grande, a nossa grande ilha de San Croá. Tá? A nossa grande ilha. Gente, a Ilha de São tem 260 quilômetros quadrados. Eu vou perguntar assim para o pessoal aqui do Uberlândia, né? Vocês sabem quantos quilômetros quadrados tem o município de Uberlândia? Não sabem. O município de Uberlândia tem 4.115 quilômetros quadrados. Então dá para vocês dimensionar o que é o tamanho da ilha. A ilha é muito pequena, 260 quilômetros, ou seja, uma fazenda, né? Então, eu transformar isso em alqueire, né, para ser mais exato, tá? Mas a gente falando um pouquinho da ilha, para vocês terem ideia, a temperatura média lá na ilha, tá? A mínima de 26 graus e a máxima de 31. O que acontece na ilha de San Croix? Não tem grande variação de temperatura, certo? Lá a noite é quente e o dia também é quente. Certo? Não tem grandes variações de temperatura. É o comum né, nas Ilhas do Caribe. Precipitação média. Olha só, coisa interessante. Chove durante 10 meses. Chove durante 10 meses. Mas sabe quanto que chove? Média de 65 milímetros por mês. Então, não chove muito, não. Chove durante 10 meses, mas é muito pouca chuva. tá? Certo? Sol. Sol na ilha 13 horas por dia. 13 horas por dia de sol. Tá? Então, 9 horas da noite lá, se precisar tomar um banhozinho de mar, toma. Ainda com Dia claro. Umidade durante 10 meses. 79%, gente. É muito úmido. Tá? Muito úmido. Topografia varia de 59 metros praticamente ao nível do mar até 573 metros acima do nível do mar, onde nós temos lá as serras. Tá? Área: 218 km2. Por que, que eu fiz questão de colocar isso? Isso vai explicar a seleção natural em que o cenepol foi submetido. Ou seja, por que, que o cenepol é tão resistente? Por quê? Exatamente pelos fatores naturais que a gente encontra lá na ilha de San croá Ele foi submetido a determinadas condições climáticas e que fortaleceu a raça geneticamente, ou seja... Para sobreviver nesse clima, tem que ser muito bem adaptado. E foi isso que aconteceu. Tá? E a gente sabe muito bem que na ilha nós tínhamos um gado nativo, praticamente, e o gado que veio da África, que era o gado Nidama. Como é que esse gado chegou lá na ilha de São Croá? Tá? A ilha de São Croá era. Ponto de parada dos navios negreiros, dos navios de escravos que eram trazidos da África. Então, junto com os escravos, veio o gado daquela costa oeste da África, né? exatamente dessa região aqui, ó, tá? da costa oeste, onde está Senegal, aquela região ali. Né? Então levaram o Nidama para a ilha para ser usado como trabalho para puxar carroça de cana, o que a ilha produzia na época. Ou seja, era uma raça muito resistente, né? então foi usada exatamente para poder trabalhar. Okay? E com o advento do aumento populacional da ilha, né? o pessoal que realmente coordenava né, comandava, governava a ilha de San Croá, viu a necessidade de melhorar a qualidade desses animais. Nós precisamos de um gado aqui para produzir leite e carne para a população. Tá? Então, uma das alternativas que os irmãos Neutrop, né tiveram foi exatamente... Foi, ó, vamos buscar aqui ó, uma alternativa. Então... Nas ilhas ali, caribenhas, já tinha alguns animais red -palled. Então, eles compraram um touro e com começaram a usar esse touro no gado da ilha, exatamente para essa intenção de melhorar a qualidade da carne e do leite. Né? E viram que o resultado estava sendo muito bom. Tá? Cruzado com esse gado Nidama e com o gado crioulo da ilha, Nascia uma bezerradinha vermelha e muito resistente. E era tudo que eles estavam precisando. Né? Então começaram tá, a selecionar esse gado. Por final do, de 1800, 1870, exatamente isso. Né? Então começaram a fazer esse trabalho de seleção. Tá? Hoje, aquela história que a gente escuta aquela narrativa que a gente escuta, for, o Senepol é originário do cruzamento de Red Paul com N dama Isso é um fato histórico que a gente conta. Mas hoje, através da genômica, a gente sabe muito bem que a realidade do nosso gado é outra. E hoje vocês vão ter oportunidade de ver isso aqui, tá? A hora que o pessoal da AgroPartners for Vai apresentar a parte genômica, eles vão falar sobre a ancestralidade. Né? Então, nessa era que nós estamos vivendo, dessa tecnologia genômica, hoje dá para você conhecer muito melhor as coisas em todos os sentidos, inclusive dos bovinos, né? que têm nos ajudado demais da conta. Então, vocês vão ver hoje que dentro dessa constituição genética do CENEPOL, nós temos outras contribuições de outras raças, ok? E aqui só para tirar um retrato aqui do, da origem do Senepol, nós tivemos na ilha dois grandes rebanhos, né, que praticamente todos vocês conhecem, tá? Que é o rebanho que foi selecionado de um lado da ilha, que é o pessoal da castle né? Que é o CN, dificilmente nós, criadores de Senepol, não, não temos no pé de grilo os nossos animais um animal CN, não é verdade? Né? E do outro lado da ilha ficava o pessoal da Anali Farms, né? que é o outro, o outro criatório né? que foi selecionando o Senepol durante esses longos anos que tem a sigla WC. WC. Por que WC? Vocês sabem por que WC? A sigla do Wade Canadian, né? que foi um dos grandes incentivadores e motivadores da, da evolução e do, da multiplicação da raça Senepal no mundo, né? O Wade Canadian, ele era o presidente da JIP no início de 1900, 1930, 40 e tal. Né? E ele era um dos homens mais ricos do mundo, porque ele fornecia os blindados para o exército americano. Então ele praticamente era dono da ilha né? e foi um dos grandes incentivadores da, da raça Senepol. É o pessoal que deu origem ao WC. Então, WC e CN são as grandes famílias janearcas do Senepol mundial. Né? Até hoje, no rebanho nacional nosso, nós temos ainda a presença desses genearcas, Ok? Aqui o N Dama, né, que é um dos componentes da raça Senepol, que foi levado lá da África. E aqui o Red Polled. O Red Polled é um taurino britânico, parente do Red... Angus, do Aberdeen Angus, que tem lá nos seus ancestrais a mesma origem, tá ok? Então, para vocês terem ideia aqui e, e mostrando que o N'Dama não é um zebuindo e sim um taurino, só que um taurino africano, certo? Tá? Não tem cupim, né? Não tem cupim, ok? E aqui da mesma forma o Red Pollage. o as principais características, só para coisas que muitas vezes a gente não tem oportunidade de conhecer, tá? A marca e o nome Senepol foram registradas e patenteadas em 1954, tá? Então é uma raça muito nova até a nível mundial em termos de seleção, né? Tá? resultado da união da palavra Sene, que vem de senegal e pol que vem de red pol tá? características marcantes que foram selecionadas para a formação da raça na ilha tá? a pelagem vermelha boa conformação e precocidade sexual ou seja esses foram os critérios que o pessoal da ilha utilizou para selecionar o Cenepol ao longo dos anos. O padrão mocho e boa produção de leite. Docilidade e resistência ao calor. Tá? Docilidade e resistência ao calor. Sem dúvida nenhuma. Não tinha como sobreviver na ilha se não fosse, não tivesse essas qualidades. Né? O padrão mocho, que veio do Red Pollard, ok? a boa produção de leite, a fertilidade, com certeza também, né, que foi herdada das raças aí, principalmente do Red Polled, tá? Muitas vezes a gente pergunta, o pessoal nos pergunta sobre a questão de habilidade materna do Senepó, né? Na Ilha, tá? Nas pesquisas e, e nos dados oficiais da raça lá na Ilha de San croix tem linhagens de Senepol que produzem 2.200 quilos de leite durante 260 dias. Uma lactação completa de 260 dias, 2.200 quilos de leite. Ora, gente, isso é muito leite para uma raça de corte. É muito leite. Então, dentre as raças de corte, o Senepol é uma das raças mais leiteiras. Ok? Então, tem linhagens dentro da raça que nós temos até que ter cuidado para os bezerros não ficarem, como a gente costuma dizer, enxurriados de tanto leite que a mãe produz. Ok? Beleza. Então, essa é a ilha, né? para quem ainda não conhece. Ok? Tá? Essa é a ilha. A ilha paradisíaca, aonde os cruzeiros aportam, né? Onde a turma que já teve a oportunidade de conhecer, né? O Mário Brum já teve lá. Você teve, Presidente Tamar? Ainda não, né? Fred teve lá ainda não, né? Aí, ó. Então é um convite para o pessoal ainda conhecer a ilha, tá certo? Meio diferente o lugar, né, gente? Tá? Não tinha jeito de nascer uma coisa feia num lugar desse, né, gente? Tá? Então, o Senepol, bronzeado por natureza. Ok? Chegou no Brasil. Bom, vamos lá. Chegada no Brasil. Nós temos essa data do ano de 2000. Né? Essa é a. Como diz? A, a, a nossa história começa por aí. Né? Da foto do. Tá, vou contar assim, presidente. O, o Senepol no Brasil, gente, começou da seguinte forma. Havia um projeto no Brasil tá, de formação de um composto chamado Montana. Então, para a formação desse composto, dessa raça Montana, o Senepol foi uma das raças escolhidas. E o pessoal tinha o sêmen tá, para fazer, ser utilizado no cruzamento para a formação dessa raça. E isso na nos anos 90 né, começou esse projeto aqui no Brasil de formação do Montana. Então, eram utilizadas três raças para fazer esse composto. Tá? E aí o que, que o pessoal notou? Notou que tá, quando se utilizava esse Senepol no cruzamento nascia uma bezerrada muito bonita, vermelha de pelagem, uma bezerrada sadia, que desmamava mais pesada. Aí o pessoal falou: Mas esse cruzamento aqui, de quem que é? Né? Fala, Nós usamos o aqui, é tal de Senepol. Senepol. Então, a, a família do Sr. João Arantes participou desse processo. O São João Arantes, muito vivo, viu aquele trem e falou: ah, nós temos que conhecer esse negócio melhor. né? Nós precisamos conhecer melhor. Então, ele foi para os Estados Unidos, foi para a Ilha de San Croá, conhecer melhor essa raça. Tá? E ele se apaixonou pela raça. e Falou: olha, isso aí é uma boa alternativa para a nossa pecuária lá no Brasil um gado muito resistente. Né? Isso aí eu vou levar para o Brasil. Isso é um sonho que eu vou ter. Tá? E então, ele, por iniciativa própria, trouxe animais importados dos Estados Unidos, comprou lá nos Estados Unidos, isso que o Itamar falou. Na verdade, foram 58 matrizes e seis bezerros tá? que vieram de avião né? para Ariquemes lá em Rondônia. Onde ele tinha a propriedade dele, a nova vida, né? montou um laboratório, o primeiro laboratório montado no Brasil de FIV, certo? Dentro de uma fazenda. Né? Porque ele, ele tinha pressa. Ele tinha pressa. Ele tinha uma doença, sabia que a vida dele era curta, né? então eu preciso multiplicar esse gado rápido. Ok? Então. Ele trouxe essas doadoras, fez esse projeto e começou essa história toda né, aqui no Brasil. Tá? Exatamente no ano de 2000, para ser mais exatos. Aqui o presidente está falando aqui da nossa foto. Né? Vocês estão vendo aqui ó, o que é que isso significa? O que, é que tem lá em cima do nosso nocona? Uma foca. Então, foca no Cenepol tá certo? Esse aí o objetivo, tá? Então, pessoal, ainda quem não teve oportunidade, quem está iniciando na raça, tá? Nós temos, nós estamos o Robert vai trazer para nós os livros da Raça Senepol, tá? Hoje nós temos três livros publicados que contam a história do Senepol fora do Brasil, a história do Senepol no Brasil e os genearcas da raça cenepol, que foi a última edição, né? que nós tivemos aqui a, a grande satisfação de ter o Frederico Corse, a Dona Maria Helena Corse e o Daniel de Paula fizeram para nós um trabalho maravilhoso de resgate de toda essa árvore genealógica do Senepol e seus genearcas. Né? Então, nós vamos estar com os livros aqui disponíveis para quem quiser adquirir e conhecer mais detalhadamente né? a origem, o histórico e as famílias das raças, né? das linhagens de Senepol. Tá ok? Tá? O, o, esse primeiro livro aqui só para vocês terem ideia, né? muito interessante, né? Que o, o Daniel de Paula foi muito feliz aqui também, ó. A saga de um tesouro, uma evolução em vermelho, são alguns capítulos do livro, né? As novas vidas do Brasil. O brilho de uma mina de safiras. Olha que interessante, uma paisagem vermelha, o primeiro negócio, negócio Ave Senepol vencendo o Pantanal e vai por aí. Então é muito interessante. Então eu falo para vocês, quem não conheceu ainda os livros, tá? Vale a pena adquirir porque ele detalha muito, né, as essas histórias do Senepol, as famílias do Senepol. Tá? 2022, nós estamos com 22 anos de Brasil, a raça Senepol, ou seja, a caçulinha das raças brasileiras. Né? Comparado às raças eboinas, comparado às outras raças taurinas, nós somos um bebê engatinhando, gente, para vocês terem ideia. Então, o pessoal fala assim, nossa, mas o cenepol tem problema de casco, o cenepol tem isso, o cenepol não tem altura. Gente, nós estamos engatinhando. Tá? E eu, como técnico, como zootecnista, que sempre trabalhei com zootecnia tropical, eu vi o girolando em gestação, eu vi o Girolando nascer, eu vi o Girolando desmamar e vi o Girolando virar a principal raça leiteira do Brasil. Tá? Certo? Então, eu confio no que eu estou querendo dizer para vocês. Vocês vão ver o Senepol daqui 10 anos, daqui 20 anos. Vocês podem ter certeza disso. É uma, vai ser uma coisa fantástica. Tá? E isso fruto de todo esse trabalho. Nosso, tá? dos criadores, dos técnicos, dos cientistas que estão aqui trabalhando com a raça. Vocês podem ter certeza disso, viu? Aqui é a foto do, do gado chegando no Brasil, né? dentro do avião. Ali, ó, o São João com os meninos, né? o Rick, o Neto recebendo o gado. tá? O laboratório na fazenda, o pessoal trabalhando, né? Um projeto 2 mil prenhezes em, em um ano. E a meta foi alcançada em 18 meses. Aqui o primeiro lote de bezerros de FIV nascidos no Brasil no ano de 2001. Okay? Essa bezerrada aí que virou muitas doadoras aí nesses plantéis nossos. Né? Tá? E a gente tem que agradecer realmente esse homem, João Arantes. né? Que trouxe o Cenepol para o Brasil, um grande sonhador, e o sonho aí está concretizado. Uma foto aqui da primeira reunião da BCB Cenepol, a associação, ela foi fundada no ano de 2002. Tá? Então, o que que aconteceu? Eles trouxeram o gado para o Brasil, não tinha quem registrasse. O que não vai fazer com esse gado agora? E aí, como é que fica? não tem registro em nada, Então fundaram uma associação e a associação no ano de 2002, ela foi certificada pelo Ministério da Agricultura Brasileiro para coordenar o serviço de registro genealógico e de provas zootécnicas, né, em todo o território nacional. Então a nossa história do registro genealógico começou no ano de 2002. Estamos fazendo 20 anos. Ah, e agora? Então vamos lá. Beleza. Então, nessa história toda, gente, que foi realizada com, vamos dizer, esses pioneiros do Senepol, trouxeram touros para o Brasil. Né? Não só sêmen, como trouxeram embriões também. E quantos touros foram importados no Brasil? Quem sabe? nós que criamos Senepol, precisamos saber quantos touros foram chegados no Brasil. Cinco. Quem mais arrisca? Oito. Vamos lá. Essa turma aí, cadê o aranha, hein? Fala, aranha, vamos ver. Quantos touros você acha que vieram para o Brasil importados? Sei. Seis. Dois. Tá? Então vocês vão se surpreender, porque muita gente acha que esse, esse sêmen era importado. Na verdade, esse sêmen era nacional, foi produzido no Brasil. Está aqui a relação de 17 touros que vieram para o Brasil. 17 touros. Está aí, ó. O primeiro touro que foi registrado no Brasil foi o nosso. No Cona, é o registro número 1. Um. Está aqui, ó. O segundo, Redimer. Está aqui, ó. Registro número 2. O All Around. Está aqui o 3. O Eficiência, o 4. O Profit. É o registro número 5. O Rust, o CD02, aqui ó. O Conan. O Sol 10, o Sol 31, Sol 130, Sol 143, Sol 100, o 206K que é o Dom Carlos, o Rondon, que já nasceu no Brasil, o Sol 30, o Hot Stuff 104F que é o campeão e o AMI 646F. São 17 touros que vieram para o Brasil. Tá? O sêmen foi produzido aqui no Brasil e comercializado pelas centrais. Tá? Uma informação que muita pouca gente sabe, presidente. Okay? Iluminado ao sol do novo mundo. Essa é a história do Senepol aqui no Brasil. Então, gente, só para dar uma resumida aqui, em 2022, Senepol com zebu, rusticidade, produção e mercado. O que é que nós temos hoje? Tá? Que a gente tem que realmente falar. Primeiro, genética aditiva, ou seja, quando você pega touro melhorador e coloca numa vaca zebu, não é só heterose. Nós temos genética aditiva. Você adiciona genes desejáveis mesmo nos animais mestiços, OK? Heterose. Aí é brincadeira, né? É o famoso choque de sangue, tá? Onde a gente costuma ver bezerros sendo desmamados com oito meses, pesando 300 quilos. Certo? Da onde vem isso? Vem exatamente desse choque de sangue que é proporcionado quando você cruza um taurino com um zebuino. E uma coisa que a gente chama de afinidade combinatória, porque vários outros taurinos foram cruzados com zebu. Mas não tiveram tanto sucesso. Né? Então, afinidade combinatória é o que o Senepol consegue produzir com o Nelore, é o que o Angus consegue produzir com o Nelore. É uma afinidade combinatória, ou seja, combina bem. Né? E isso aqui é uma coisa interessante, gente, que a nossa raça também consegue proporcionar. Eu coloquei aqui, ó, versatilidade. O que, que é versatilidade? De norte a sul, da pecuária familiar até a pecuária empresarial. Ou seja, nós podemos nós podemos ter senepol em diversos sistemas de produção, tá? Para atender a agricultura familiar, bem como para atender os grandes empreendimentos de confinamento, etc. Ok? Pluralidade. Exclusivamente a pasto, semi-intensivo ou confinado. Ele atende qualquer tipo de sistema de produção. Vai bem no pasto? Vai! Porque tem uma alta capacidade de conversão alimentar. Esse é um dos grandes atributos da raça. certo? Na ilha, gente, na ilha, esses animais eram submetidos a pasto, certo? E comia braquiária seca e o capim nativo da ilha, certo? E conseguia transformar aquilo em carne e leite. Então, isso, todo esse processo, tá? foi evolutivo e fixou essa capacidade nos animais hoje que nós temos. Tá? Fertilidade, eficiência e monta natural. Isso aí fechou. Tá? Ah, mas esse baixinho aí consegue cruzar essas vaconas nelore? Ha! Ah, padrinho, você nem vê, você entendeu? E outra coisa, tem aquela condição de, eu escutei aqui um dia, né? O Yuri chegou, viu, presidente? Está ali, ó, ele e o Gilberto, ó, olha lá, ó. <laughs> ó o doutor Arcanjo, Zé Maria Arcanjo, lá do Ceará, um dia chegou aqui para nós, falou assim, o oh, o, o tratador dele, né, o vaqueiro dele, chegou e falou: Poxa, doutor, eu não vejo esse estouro cobrir nossas vacas, certo? né? Aí ele pegou e chamou o veterinário aqui, chamou o veterinário, tocou as vacas, as vacas estavam tudo prenha. Então, o doutor Arcanjo um dia chegou para mim e falou: Celso, o Senepol, ele tem uma cobertura cirúrgica, E como ele é médico, né, ele usou esse termo. Ou seja,. A gente praticamente não vê o Senepol fazer o serviço dele. Tá? Silencioso, completamente diferente do Nelore, que faz aquele namorão todo. Vai lá, cheira, não sei o quê. Tal, né? Se o Senepol estiver junto, ele vai lá caladinho, igual Mineiro e tal. Certo? Nós já fizemos essa pesquisa, gente. Nós já fizemos essa pesquisa. Em 400 vacas Nelore, nós colocamos seis touros. Tá? três touros, né? e três touros Senepol. 80% da bezerrada que nasceu nasceu meio sangue de Senepol, não nasceu pura, tá? Exatamente por causa disso. O Senepol vai caladinho vai tum na frente. Aí depois o Nelore vai cobrir o espermatozoide do Senepol chegou na frente. Você entendeu? Interessante isso, tá? Lucratividade, pecuária moderna, pecuária de ciclo curto. Desmama bezerro pesado, você consegue já a bezerrada de 280 quilos, 270, 280 quilos, 300 quilos, vai direto para a terminação. terminação. Você entendeu? Confinamento. Você encurta uma fase. Não precisa de recriar. O bezerro vai direto para o coxo. Você vai abater animais com 14 meses de idade, 450, 480 quilos, gente. Certo? O que a gente ganha com isso? Você diminui o ciclo. E ganha demais em qualidade de carne. Tá? Você já imaginou você abater animais de 14, 16 meses de idade? A carne é maravilhosa. Aí você já resolve a grande maioria dos problemas da carne. né? É só colocar acabamento. Isso aí que precisa. Qualidade de carne. Para encerrar o assunto aqui, para falar de Senepol e os animais meio sangue. Né? Eficiência e monta natural. Agora mesmo o. O Silter vai falar para nós sobre essas qualidades né, da raça. Heterose que eu já coloquei aqui é 200%. Tá? Por quê? Gente, isso aqui é meio sangue, ó. Meio sangue. Tá? Chifre, cadê? 90% nasce mocha. Você entendeu? 90% nasce mocho. Isso é um grande atributo que a raça nossa passa para pro, para progêncio mestiça. Por quê? Ausência de chifre, manejo, principalmente em confinamento. Ô, oh, gente, certo? A gente sabe muito bem disso. Né? Então, isso aí é um dos grandes atributos que a nossa raça passa, não só a nossa raça, bem como outros cruzamentos também. Mas a gente tem que falar bem nesse sentido. Né? Outra outra foto aqui de uma bezerrada, né meio sangue. Aqui, só para a gente passar rapidinho, tá? Falando do Cenepol hoje, nós temos 1.152 criadores. 1.152 criadores. Sendo 789 associados e 363 novos criadores. Ou seja, não, ainda não são sócios, mas já criam o Cenepol. Já fazem comunicação lá no serviço de registro, comunicação de cobertura. Comunicação de nascimento, a turma começa pequenininho. Não, ainda não vou ser sócio, né? mas tem jeito de eu fazer comunicação? Tem. Aí faz o que a gente chama de, de criador cadastrado. Né? Então, são exatamente, totalizando 1.152. Rebanho. Isso em 31 de dezembro. Tá? Isso aqui são. É, números da nossa assembleia do final do ano, 31 de dezembro de 2021: tá? 119.500 animais registrados. 119.500 animais registrados. Isso em 20 anos, hein, gente? 22 anos. Tá? O que fazer para identificar os melhores animais? O que fazer para identificar os melhores animais? Avaliar. Como é que a gente passa a conhecer o potencial genético dos nossos animais se a gente não avaliar? Tá? Não tem como. Tem que medir. Senão a gente não consegue saber o potencial dos nossos animais. Então, pessoal, vai criar Cenepol, vai criar Nelore, vai criar Angus, vai criar Cimental. Todos criadores, selecionadores, tem que passar por esse processo. Senão muitas vezes você tem uma pedra preciosa na mão e dá de mão beijada para outro criador. Tá certo? Então, somente através de avaliação genética é que você reconhece o verdadeiro valor do animal que você produziu. Você faz acasalamento, escolhe o melhor sêmen, escolhe a melhor doadora, compra o melhor embrião, tá? Certo? Vai criar muito bem, certo? Depois, na hora de vender, você vende simplesmente pelo pedigree e pela morfologia que o animal apresenta. Não, tá? O animal tem que vir acompanhado exatamente de todas essas questões, principalmente do desempenho dele, tá? Então foi criado em, em 2017 o PMGS que muitos de vocês já participam tá o Maurício agora mesmo já vai falar sobre ele certo nós vamos tocar aqui para frente né Maurício não tem necessidade e aqui ó para vocês terem ideia depois da implantação do PMGS viu presidente em 2017 nós tínhamos 30.512 animais na base do Geneplus tá eram informações que eram utilizadas para avaliação genética. Em 2017, 30.512, 2018, 35.000, 2019, 65.000. 2020, 71, 2021, 73.638 animais. Olha o avanço que nós tivemos com a implantação do PMGS, tá? O Gilberto Menezes, que está aqui, que vai lançar o sumário à tarde, ele vai apresentar números inclusive maiores do que esse, mais atualizados, inclusive a evolução 2022. OK? Aqui algumas informações do programa de melhoramento genético, gente. Tá? 2019 no sumário tinha 1547 touros, 2020 1825, 2021 2088 e 2022, quantos touros? O Gilberto vai apresentar para vocês, eu não posso falar. Tá? Então vocês vão ter que ficar aí para sabe, uh, escutar a informação novinha. 14 características dentro do nosso sumário são medidas, são avaliadas. Então, isso tudo retrata um novo CENEPOL. Tá? Esse, esse processo de melhoramento genético vai com certeza. Contribuir com um resultado muito melhor da nossa raça. Vocês podem ter certeza disso. Tá? Então, todo esse processo é um processo evolutivo que nós vamos acompanhar, e com certeza, quem entrar na raça e for criar o Cenepol daqui 5, 10 anos, vai colher grandes frutos fruto do nosso trabalho de hoje. Com certeza. Tá? O retrato das doses de sêmen. Uma outra informação que eu tenho que passar para vocês. Tá? Aqui, ó, é a evolução da comercialização de sêmen através da informação da ASBIA, da Associação Brasileira de Inseminação Artificial. Então, aqui dá para perceber, gente, a evolução. Em 2018, foram coletadas 110 mil doses de sêmen de Senepol, aqui no Brasil. 2021... 280 mil doses. Sabiam disso? Quem sabia disso? Certo? Então o pessoal fala: ah, o Senepol está ruim. Aí, ó, está aí, ó. Está ruim. Aí, ó. 2018, 110 mil doses. 2021, 281 mil doses de sêmen foram coletadas da nossa raça. Ou seja, entre todas as raças de corte do Brasil. O Senepol está entre as dez primeiras. Ok? E aqui, ó, exportação de sêmen. Exportação de sêmen. Tá? Nelore P.O., Nelore Seipe, Nelore Mocho, Brahma, Sind, Senepol. Tem uma, alguma raça taurina aqui? Vocês querem que eu repito? Ó, em primeiro lugar na exportação, Nelore P.O. Depois Nelore Seipe, Nelore Mocho, Brahma, Cindy, Senepol. Cadê as raças taurinas? Cadê o Angus? Cadê o Brafor? Cadê o Brangus? Está aqui na frente do Senepol? Senepol é a raça taurina brasileira em primeiro lugar em exportação de sêmen. E ninguém sabia disso. Certo? Estou mostrando para vocês. Isso não é invenção minha, não. Eu peguei da Asbia. tá Então, no ano de 2021, nós exportamos 26.824 doses. Ou seja, é um mercado escancarado para nós, gente. tá Certo? O presidente falou: nós temos hoje o maior rebanho da raça no mundo. E a pecuária. A pecuária. Eficiente vai ser trabalhada no hemisfério sul. Essa é a realidade tá, que nós estamos vivenciando. Tá? Onde tem potencial para crescer nossas pecuárias? No hemisfério sul. América do Sul, África, Austrália, Nova Zelândia e os outros países têm uma dificuldade maior que são os efeitos climáticos, coisa que no Brasil nós não temos, tá? Então, um panorama de crescimento muito grande que tem a exportação de sêmen da raça Senepol, tá? Para cruzamento e para utilização nesses outros países que vão entrar aí, tá? Mercado, mercado. Isso aqui é o resultado a radiografia dos leilões em 2021. Tá? fechamento através do anuário da DBO 2022 né? nós estamos aqui em terceiro lugar nos leilões ó Nelore em primeiro Brangos em segundo e Senepal em terceiro tá qual médias impressionantes média de reprodutor 19.638 foi a média da venda de reprodutores em leilões tá? e a média de fêmea 16.885. Aqui da média de fêmea nós só perdemos por Nelore. É a melhor média de venda de fêmeas taurinas no Brasil, tá? Aqui, ó, a média de fêmea brancos, 8.630, Angus 9.464, Braford 10.000. Tá vendo? Olha aqui. Aí depois vem Tabapuã, Herifor mil, Guzerá. As raças zebuínas a gente não pode comparar. Então, entre as raças taurinas, a média de venda de fêmeas, 16.885. Certo? Isso aqui é um retrato do que vem acontecendo ao longo dos anos. A nossa raça é competitiva e é muito buscada no mercado. Tá? Beleza. Reflexões finais, para nós terminarmos o nosso bate-papo aqui e adiantar um pouquinho a nossa hora. Gente, isso aqui é um retrato do Brasil, tá? Uma coisa que eu vou mostrar para vocês aqui, certo? Retrato do Brasil. Nós temos hoje no Brasil em torno de 200 milhões de cabeças de bovino. 210, 214, 200 milhões de cabeças, tá? Desse total, 75 milhões são matrizes. São matrizes. 75 milhões. Tá? Desse total de 75 milhões, em torno de 20 milhões de matrizes são inseminadas. Ou seja, a inseminação no Brasil cresceu bem, cresceu bastante. 20 milhões. Então, sobra 55 milhões de matrizes, Yuri. 55 milhões de matrizes. Tá? para cobrir 55 milhões de matrizes em monta natural, porque 20 milhões é inseminada, sobra 55 milhões para serem cobertas por touro a campo, tá? Então, se eu fiz uma eu fiz uma conta aqui, ó, de uma proporção de um touro para cada 25 vacas. Um touro para cada 25 vacas, OK? Tem necessidade de 2 milhões e 200 mil touros. Para cobrir aquelas 55 milhões de vacas. Nós precisamos de 2 milhões e 200 mil touros. Vão fazer conta, tá? Vamos fazer conta. Beleza. Certo? 2 milhões e 400 mil touros. Certo? Se eu preciso desse total para cobrir aquela vacada, eu usei aqui uma taxa de reposição por ano, Fred, de 20%. É o que normalmente todo mundo sabe. Eu preciso repor 20%. Viu, Bruno? 20% de 2 milhões e 400 mil touros, eu preciso por ano 480 mil touros. 480 mil touros eu preciso por ano aqui no Brasil para repor. Para repor. 480 mil touros, presidente. Tá? Para fechar a conta, certo? Quantos touros são avaliados geneticamente por ano? 20 mil pelo SEIP, 30 mil touros PO, tá? 50 mil touros com avaliação genética por ano. 50 mil touros. Mas eu preciso de quantos? 480 mil. 480 mil touros. Se eu tirar os 50 mil de avaliação, 430 mil touros, tá? São utilizados sem prova no Brasil. 430 mil touros. Somente 10,41% dos touros têm avaliação. 10%, tá? Somente 10% tem avaliação. 90% da nossa vacada, então é coberta com touro sem avaliação genética. É por isso que a gente patina. Certo? Tá aí o retrato. E esse trabalho aqui, ó, foi feito pelo professor Baruzelli em 2014. Eu só adaptei e atualizei. Eu até quero mostrar a Zada depois, tá? Então, gente, resumindo o nosso último recadinho, tá? Qual que é o nosso principal concorrente? Qual é o nosso principal concorrente? É o Nelore? É o Angus? É o Brafor, o Cimental? É? É exatamente isso. Nós estamos tudo no mesmo barco. Todo mundo está no mesmo barco. O nosso grande concorrente é esse bichinho aqui, ó. Certo? É o boi, ponta de boiada, que ainda é utilizado em grande parte dos nossos rebanhos então a nossa responsabilidade é exatamente levar esse recado para muita gente e conscientizar né, da importância de ser colocada o programa de avaliação dentro das suas fazendas para você identificar melhor seus animais, tá ok? e com isso você agrega valor, agrega valor, porque na verdade, presidente, nós temos amor pelo que nós fazemos nós criamos o Senepol por paixão nós escolhemos ele certo mas nós precisamos de ganhar la plata não é verdade é exatamente esse o objetivo certo o Senepol é uma grande opção que nós escolhemos mas o objetivo final é nós ganhar dinheiro você entendeu então é por isso que é importante a gente ter em mente tá essas detalhes que nós precisamos dentro do sistema de produção. OK? Tá? Fazer o trabalho, o nosso dever de casa para não ter furo no nosso resultado. Beleza? Siga-nos pelas redes sociais. Márcia Benevenuto, cadê lá Priscila? Tô dando o um recado aqui, certo? Siga-nos pelas redes sociais, Instagram, Facebook do da Associação de Senepol para fortalecer a nossa entidade, OK? Não compre gato por lebre, só compra animal registrado e avaliado. Ok? Beleza? Muito obrigado pela atenção, gente.